Serás saciado ao contemplar a vossa glória, ficarás saciado ao contemplar a vossa glória. Eu venho, Senhor, à vossa presença, ficarás saciado ao contemplar a vossa glória, ficarás em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Glória a Deus na terra e nos céus. Glória, glória, paz na terra. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos. Nós damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do
Santo, só vós, o Senhor, só vós, o Altíssimo, Jesus Cristo. Com o Espírito Santo, Senhor nosso Deus, concedei-nos a graça de encontrar sempre alegria no vosso serviço, porque é uma felicidade duradoura e profunda ser fiel ao Autor de todos os bens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro dos Provérbios. Quem poderá encontrar uma mulher virtuosa? O seu valor é maior que o das pérolas. Nela confia o coração do marido e jamais lhe falta coisa alguma. Ela dá-lhe bem-estar e não desventura em todos os dias da sua vida. Procura obter lã e linho e põe mãos ao trabalho alegremente. Toma a roca em suas mãos, seus dedos manejam o fuso. Abre as mãos ao pobre e estende os braços ao indigente. A graça é enganadora e vã a beleza. A mulher que teme o Senhor é que será louvada. Dá-lhe o fruto das suas mãos e suas obras a louvem às portas da cidade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ditoso que segue o caminho do Senhor. Ditoso que segue o caminho do Senhor. Feliz de ti que temes o Senhor, andas nos seus caminhos. Comerás do trabalho das tuas mãos,
serás feliz e tudo te correrá bem. Ditoso que segue o caminho do Senhor, tua esposa será como videira fecunda íntimo do teu lar. Teus filhos serão como ramos de oliveira ao redor da tua mesa. Ditoso que segue o caminho do Senhor. Assim será abençoado o homem que teme o Senhor. De Sião te abençoe, ó Senhor. Vejas a prosperidade de Jerusalém todos os dias da tua vida. Ditoso que segue o caminho do Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Tessalonicenses. Irmãos, sobre o tempo e a ocasião, não precisais que vos escreva, pois vós próprios sabeis perfeitamente que o dia do Senhor vem como um ladrão noturno. E quando disserem paz e segurança, é então que subitamente cairá sobre eles a ruína, como as dores da mulher que está para ser mãe, e não poderão escapar. Mas vós, irmãos, não andais nas trevas, de modo que esse dia vos surpreenda como um ladrão, porque todos vós sois filhos da luz e filhos do dia. Nós não somos da noite nem das trevas. Por isso, não dormamos como os outros, mas permaneçamos vigilantes e sóbrios. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Permanecei em mim e eu permanecerei em vós, diz o Senhor. Quem permanece em mim dará fruto abundante. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós.
Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos a seguinte parábola. Um homem, ao partir de viagem, chamou os seus servos e confiou-lhes os seus bens. A um entregou 5 talentos, a outro 2 e a outro 1, conforme a capacidade de cada qual, e depois partiu. O que tinha recebido 5 talentos fê-los render e ganhou outros 5. Do mesmo modo, o que recebera 2 talentos ganhou outros 2. Mas o que recebera 1 só talento foi escavar na terra e escondeu o dinheiro do seu senhor. Muito tempo depois, chegou o senhor daqueles servos e foi ajustar contas com eles. O que recebera 5 talentos aproximou-se e apresentou outros 5, dizendo: Senhor, confiaste-me 5 talentos, aqui estão os outros 5 que eu ganhei. Respondeu-lhe o Senhor: Muito bem, servo bom e fiel, porque foste fiel em coisas pequenas, confiar-te-ei as grandes. Vem tomar parte na alegria do teu Senhor. Aproximou-se também o que recebera 2 talentos e disse: Senhor, confiaste-me 2 talentos. Aqui estão outros 2 que eu ganhei. Respondeu-lhe o Senhor: Muito bem, servo bom e fiel. Vem tomar parte na alegria do teu Senhor. Aproximou-se também o que recebera 1 só talento e disse: Senhor, eu sabia que és um homem severo, que colhes onde não semeaste e recolhes onde nada lançaste. Por isso, tive medo e escondi o teu talento na terra. Aqui tens o que te pertence. O Senhor respondeu-lhe: Servo mau e preguiçoso, sabias que ceifo onde não semeei e recolho onde nada lancei. Devias, portanto, depositar no banco o meu dinheiro, e eu teria, ao voltar, recebido com juro o que era meu. Tirai-lhe então o talento e dai-o àquele que tem 10, porque a todo aquele que tem, dar-se-á mais e terá em abundância. Mas àquele que não tem, até o pouco que tem lhe será tirado. Quanto ao servo inútil, lançai-o às trevas exteriores. Aí haverá choro e ranger de dentes. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caminhamos a passos largos para o final de mais um ano litúrgico. Encerraremos de hoje 8 dias, se Deus quiser, com a solenidade de Nosso Senhor Jesus Cristo, Rei do Universo. Irmãs e irmãos, porque estamos a caminhar também para o final do ano litúrgico, somos convidados também a rever a nossa vida na perspectiva do nosso dia, do encontro definitivo e amoroso com o Senhor. Hoje, a Palavra de Deus convida-nos a refletir sobre o acolhimento, ou não, dos dons que Deus nos concede. Especialmente do dom da vida, mas também de todas as outras capacidades e virtudes que o Senhor nos concede. Nenhum de nós é igual ao outro. Todos somos diferentes. Cada um tem os seus dons dados pelo Senhor. Nós não somos donos exclusivos da vida. Somos simplesmente administradores destes dons.
dados pelo Senhor e que terão que se pôr a render, a investir, para que numa atitude de vigilância à vontade de Deus, como nos convidava à segunda leitura, possamos gozar da alegria do Senhor, do seio divino que nos espera. Por isso, estes dons não podem ficar infecundos, não podem ficar estéreis. Devemos investir a nossa pobreza de espírito que nos leva ao Senhor e descobrirmos e saborearmos a riqueza da pobreza do espírito que o Senhor Deus enaltece, que o Senhor Deus louva. Desta forma, também nós seremos homens e mulheres virtuosos, como enaltece o autor do livro dos Provérbios que ouvíamos na primeira leitura. Na nossa vida, a nossa vida é constituída de tantos momentos, e bem sabemos, cada um bem sabe do histórico da sua vida, que não são somente momentos alegres, tranquilos, serenos, mas também de grande provação, dificuldades, de problemas. E como nós gostaríamos de tudo resolver de uma forma imediata. Mas sabemos e já nos convencemos que não conseguimos. Já nos convencemos que precisamos de cultivar em nós e ajudar-nos a cultivar nos outros a resiliência, a resistência, a fidelidade, a coragem e também o espírito de arriscar. O texto do Evangelho fala-nos desta nossa gerência dos dons que o Senhor nos concede e mostra-nos que Deus nos conhece tão bem. Pudera, é o nosso Pai. Nós somos obra das suas mãos. Deus conhece-nos muito bem e concede-nos os dons segundo as capacidades de cada um. Por isso, não precisamos de ter medo deste Deus, nosso Pai, e misericordioso e clemente e compassivo. Não precisamos ter medo, porque se porventura falharmos aqui ou acolá, Ele não nos condenará eternamente. Mas se nós, apesar das nossas fragilidades, das nossas quedas, tivermos sempre a firme intenção de recomeçar, de reiniciar, Ele estará aí para nos ajudar a continuar a investirmos, a pormos a render os talentos que Ele nos dá. E que somos convidados a partilhar para o louvar e para o pôr a serviço dos irmãos. Não é com o medo. Não precisamos ter medo deste Deus. Porque ter medo bloqueia, paralisa-nos. Tal coisa que aconteceu àquele servo que não investiu o seu talento. Talvez se justificasse a dizer que era prudente. Olhai, não agrada a Deus a passividade, a inércia, o comodismo e a preguiça. Não agrada ao Senhor. Por isso é que ouvimos na parábola ser adjetivado a este servo mau e preguiçoso. Não quiseste investir na tua vida. Irmãs e irmãos, nós somos administradores dos dons que o Senhor nos dá. Arrisquemos segundo a vontade do Senhor, para que cada um de nós, ao terminar a nossa vida, sinta e ouça o melhor louvor que podemos ter. Servo bom e fiel, entra na alegria do teu Senhor.
Professemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus. E encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. E espero a ressurreição dos mortos e a vinda do mundo que há de vir. Amém. Irmãs e irmãos, o Senhor manda-nos vigiar. Oremos uns pelos outros e por todos, para que os homens vivam dignamente e cantemos com toda a confiança. Vinde, Senhor Jesus, vinde, Senhor Jesus. Pela Igreja, para que seja fiel em tudo a Cristo, pelos seus ministros, para que trabalhem com esperança, e pelos leigos que ponham os seus talentos a render, oremos. Vinde, Senhor Jesus. Pelos que vivem como se o Senhor nunca viesse, e pelos que temem que Ele venha a toda a hora, para que permaneçam vigilantes, mas em paz, oremos. Vinde, Senhor Jesus. Pelas mães cristãs, para que iluminem os seus lares, pelos filhos e filhas, para que alegrem seus pais, e pelos maridos, para que sejam tementes a Deus, oremos. Vinde, Senhor Jesus. Por aqueles a quem o Senhor deu muitos dons, e por aqueles a quem o Senhor só deu alguns, para que todos os ponham a render, oremos. Vinde, Senhor Jesus. Para que o Senhor vá em auxílio de todos aqueles que vivem na indigência e na pobreza, lhes dê a consolação do seu amor de Pai e da presença dos irmãos atentos e generosos, capazes de partilhar e estender a mão que levanta e reanima, oremos. Vinde, Senhor Jesus. Pelos fiéis mais disponíveis desta Assembleia e por aqueles que dizem sempre não a tudo, para que recordemos que os talentos são dons de Deus, oremos. Vinde, Senhor Jesus. Senhor nosso Deus, fazei amadurecer em cada homem os frutos da vossa bondade, para que no último dia todos possam recebê-los transfigurados. Por Jesus Cristo, nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceite por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei-nos, Senhor, que os dons oferecidos para a glória do vosso nome nos obtenham a graça de vos servirmos fielmente e nos alcancem a posse da felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, louvar-vos e dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós sois o único Deus vivo e verdadeiro e estáis presente em todo o universo. Mas é sobretudo no homem, criado à vossa imagem, que imprimistes o sinal da vossa glória. Vós os chamais a colaborar com o trabalho de cada dia, no projeto da criação, e lhe dais o vosso Espírito, para que em Cristo o homem novo se torne construtor da justiça e da paz. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Ó Sana, ó Sana, ó Sana nas alturas, ó Sana, ó Sana, ó Sana nas alturas. Bendito que vai em nome do Senhor, ó Sana. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue,
o sangue da nova e eterna aliança que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos, que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja,
e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, tollis peccata mundi, dona nobis pace. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. De Deus nos reunimos, não nos separemos pela discórdia, acabem discussões e contendas, para ficar no meio de nós o Senhor Jesus Cristo.
testemunho da verdade. Quem é da verdade ouve a minha voz. Senhor, vós sois o caminho, a verdade e a vida do mundo. Depois de recebermos estes dons sagrados, humildemente vos pedimos, Senhor, o sacramento que o vosso Filho nos mandou celebrar em sua memória, aumente sempre a nossa caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Faça agora a bênção nos objetos religiosos que tendes convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Caros peregrinos, irmãs e irmãos, a Palavra de Deus hoje convida-nos a isto, a apostar, a investir nos dons que o Senhor nos deu. Procuremos, sem orgulho nem vaidade, doarmos e partilharmos a nossa vida. Quem se doa e se partilha, torna-se rico e faz rico os outros. Quem se fecha em si próprio no seu casulo, torna-se pobre e empobrece os outros. Que os dons que Deus nos concede sejam para a sua maior glória e para o bem comum dos irmãos. Um bom domingo para todos vós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Praticando a caridade, entregáveis com carinho a merenda que leváveis ao primeiro pobrezinho. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinto.